cedo uma live testando a demo. Mas agora eu vou refazer porque quero mostrar sim a parada de. Aqui no caso você seleciona o nome do seu personagem. Aqui, se eu não me engano, é o nickname dele. Não sei direito porque. Eu não entendo japonês. Aí aqui você seleciona o sexo. Zoom com L2, aí você pode girar. Vamos jogar com uma garota. É que você tem 10 penteados diferentes. Bem pouco. Se bem que eu tô acostumado com tipo. Acho que são 60 e poucos de. De Dynasty Warriors e Samurai Warriors e tal. É aqui. Ah tá, aqui são presets naturais e aqui são cores primárias. Entendi. Volta. Ah tá, aqui é. Ah tá, aqui você. Expressões faciais com triângulo. Aqui. No caso aqui é o tipo de expressão padrão. Você acha que tem também 10. Normal dessa vez, é útil. Aqui que tipo de olho você quer pro personagem? Cor dos olhos. Você tem, deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 12, 13. Você tem 14 cores de olhos. Meu Deus, ela parece ou aquela menina do Star Wars que eu não sei o nome, não me interessa, dane-se, ou o Donald Trump com a pele laranja. Aqui, uma linha aqui, tá bom. Aqui, esse aqui é, são prendedores de cabelo. E aqui é maqui. Eu diria que é maquiagem ou um acessório no rosto. Aqui tem cicatriz. Um scalper elegante. Ah tá, aqui é lado esquerdo e direito. Ah, dá pra você mudar a cor também. Legal. Não sabia disso. Cara limpa, aqui. Não sei, não diria que não sei se é pintura facial ou algo do tipo. Me parece ser uma maquiagem. Impossível. E cadê? Eu vou mandar essa imagem aqui pro Gigo depois. Capa. Aqui é a voz. Shouganai-ko, né? Mada. Thank you desu!
いつの間にこんな状況に。あっぶな。ぜひ、OK。Aqui, ó, aqui eu joguei 10 minutos do save anterior. Na verdade, eu só fiz uma missão, eu não entendi. Mas enfim. Aqui é o... Eu acho que ele é o Zack, não sei, não tenho certeza. Isso aqui é o quê? Ah tá, aqui é onde você faz equipamentos, onde você tem seus equipamentos. Entendi. Aqui é a arma normal, aqui é a arma de fogo que você tem. Escudo. Ah tá, dá pra você mudar a roupa. Isso eu não tinha visto. Jaqueta, ó, jaqueta coladinha. Do verão. Uma jaqueta que parece. É o mesmo modelo, mas parece seriamente com Attack on Titan. Mesma versão sem. Aqui continua a mesma cor. Essa aqui. Até aqui é. Aqui é as mesmas coisas. Eu só podia voltar. Aqui são os itens consumíveis que você tem, pelo visto. Não sei o que metade disso faz. Isso aqui recupera, provavelmente recupera pouco HP, muito HP, etc. Aqui provavelmente é a opção de multiplayer. Ou não diga, tá escrito multi ali e tem um negócio ao redor do mundo. Vou fazer a primeira missão. Que eu fui assignado para a missão, vou ter que ir aqui. Agora, uma coisa que me deixou curioso é aqui, ó. Assim, pula um pouquinho, vira. Aqui. São essas correntes. Eu quero saber para que. Vamos lá. Peraí. Peraí, vou voltar aqui rapidinho que eu quero. Porque eu tinha posto o cabelo. Por quê? Será que é a iluminação? Porque aqui. O cabelo dela tá azul. Aqui tá branco.
É, vou deixar ele um pouquinho mais escuro pra... Agora tá parecendo azul. Com traços verdes. Não entendi. Aí aqui você fala com o cara que ele vai te liberar pra fazer a missão.随分濃い海域だな。さっさと終わらせて帰ろうぜ。しかし海域の順のプログラムってのは退屈でしょうがねえよ。真面目こいてやるようなもんでもねえだろ。まちょちょっとやって、いい感じで帰ろうぜ。張り切ったところで、おまけのプレゼントはないんだし、ま、生き残る確率が1%くらいは上がるかもしんねえけどな。お、そろそろ時間か。さて、やるぞ。まずは状況の確認からだ。正面も再度確認。敵影なし。ぼーっとしてると食われるぞ。とにかく動け。お前、ジャンプは好きか？無駄に飛び回りたくなる時ってあるよな。高台からのジャンプなんて、燃えなく男のロマンぎっしりだぜ。張り切って息切れするんじゃねえぞ。スタミナの管理は、エイジの初歩の初歩だぞ。ま、この辺に荒神はいないみたいだし、準備運動がてら動いとくか。濃い海域ってのも俺らエイジにとっちゃなんてことねえな。そろそろ神器を使いたい頃だよな。荒神さんよ、どこにいんだ。俺らはこいつを使って戦うためにいるんだ。本当？よっ、来た。荒神だ。敵の位置はマップで確認できる。見失ったらすぐに確認しろ。あった、確認。Lembrar agora. Ah, tá, voltou. Ótimo. Yaru já. Ore ni mo shigoto wa nokoshitoite kure yo. Omae, jū no kōgeki wa tokui dakke? Chotto misete kure yo.人気をガンフォームにして。マスケ、マスケ、マスケ、マスケ、é bom porque recupera a, o poder da arma de fogo. Vai aparecer mais um daqui a pouco. Oh, ora, ちょうどいいやつが現れたみたいだ。Ah, tá, o L1 é pra...での攻撃はオラクルポイントを消費するけど、隣接攻撃で回復するから、要はバランスだよな。
そんなもんだろう。どうだ、体の調子は？まあこんな海域の中で元気もクソもねえよな。お疲れ。E aqui termina a primeira missão. O jogo sai agora em dezembro no Japão. É que você pode voltar pro menu e fazer as outras missões do jogo. É o que parece. São dois. É uma coisa aqui e tal. Mas é que Senran Kagura é. ためなら蛍光品だってガンガン使うべきってのも基本だよな。つってもよし、問題なさそうだ。時間もあるし、回収いっとくか。あれ拾っとけよ。物資が少ない今じゃ基本だぜ。俺がガラクタ持って帰ると弟が喜ぶんだよな。何に使うんだか。生き残るために人気強化は欠かせねえ。つまりは素材集めも重要ってことだ。なんだかんだこいつとの付き合いも長いよな。大事にしねえと。よし、こんなもんだろう。人気には何の問題もなさそうだ。おお、あっ出たな、荒神。まあちょうどいい。ぶっ倒して戻ろうぜ。あお、ah tá, isso aqui foi só pra introduzir um outro tipo de inimigo, agora que eu percebi. Esse tipo de inimigo que quando ele morre, ele explode.
なるほど。Agora esse é um cenário um pouco diferente. お仕事と行きますか。今日は使っとできそうだ。人気には隠された力があるのは知ってるな。プレデターフォームがそれだ。この携帯で荒髪を捕食してみろ。俺らの身体能力が一定時間上昇するからさ。バーストしながらどんくらい戦えるかって今日俺らは試されてるらしいぜ。 バーストすりゃ俺らはぐんと強くなる。荒髪との戦いも楽になるってわけ。ここら辺です。さあ始めんぞ。荒髪を捕食してバースト。忘れんなよ。 Ah tá, isso aqui é o que a gente usa pra fazer upgrade na arma. Você põe a parada do... Agora eu não vejo a parada aqui. Agora eu vou do... do Adventure 1. さっさと捕食しねえと消えちまうからな。これは基本みたいなもんだぞ。さてそろそろ本番といくか。バーストアーツの時間だぜ。 バースト状態で放つ超ビューティフルな必殺技がバーストアーツ。なんかいろいろ理屈があって俺らエイジにしか使えないらしいぜ。んじゃ荒髪たちに俺らの美技を食らわしてやろう。荒髪を捕食してバーストからのバーストアーツ。行くぞ。 お前の技も悪くないじゃねえか。バーストアーツはいろいろな種類があるし使い慣れれば上達もする。どんどん使え。俺らにしか使えない力なんだ。遠慮することはねえさ。荒髪相手にぶっ放して困ることは一つもねえ。大体こんなとこだな。捕食は俺らが生き抜くために必要な技。絶対 使いこなしてやろうぜ。
Ai, vamos lá. E aí já foi, não faltou quantas? Um, dois, três. Aqui é a quarta. Provavelmente é a última missão de tutorial. じゃ、早速やるか。エンゲージ。エンゲージを発動させるには陣形がとにかく重要だ。適当にフラフラするんじゃねえぞ。いいか？荒神と交戦中にお互いが一定距離内にいると互いの感能が深まっていく。要は近くで戦えってことだ。 Ataco força. Engage は2人の力が合わさるんだよ。これってなんかやべえよな。Nossa, o cara.ちなみに非光線時は意味ねえから近づいてもエンゲージは起きねえぞ。これで、よし、この辺でバッチリだろう。長いは無用、帰ろうぜ。エンゲージってのはまだまだ謎が多いんだよな。けどよ、波の人間にはできないってことは俺らの方が進化してんじゃね。なんてな。じゃ帰ろうぜ。Última missão de tutorial cumprida. Agora é uma missão em grupo. Provavelmente vai ser uma missão story related, eu acho. Mas vou te falar que o tutorial aqui é um pouco mais brutal do que, por exemplo, no Gods Eater Burst, que é... Que você... Que o tutorial ele é numa sala de simulação. Yeah.
鏡と接触。光線開始。中ガラスの接近を確認。ポイント情報を送ります。どうぞ。おう、来いよ。えっぱ、ドリルは男のロマンだよな。おい、バイトでポイ。これくらいお前がいれば当然か。俺ってば天才かも。少し時間ができるかな。私もお役に立てたなら光栄です。Fazer, acho que faltam duas missões. Tutorial, story related. É, falta essa e essa. Novamente, eu, Hugo, Claire e Zack. No caso, são os personagens que aparecem na screenshot. Ah tá, ele aqui é o... é o Hugo. O Zack. Hello, bitch! Mission completed. Let's go. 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 Let's go
Ah tá, eu tô sem energia suficiente. Filho da puta do monstro, a gente fica parado. Ele tá... Não acredito que ele tá se curando, é isso mesmo? Filho da puta! Ai, caraca, olha. Volta! Não acredito que esse filho da puta vai atrás de lá aqui de novo. Ai, fuck! Só tô batendo no bicho monstro pra recuperar o meu OP. Agora a última missão da demo.
しい戦いになるかもしれません。蛍光品の残数には注意してくださいね。やべえ、匂いがプンプンするぜ。見た目よりタフなやつだ。根気よくいくぞ。Ah tá, eles mataram o outro? Ou ele tava do outro lado? Não, ele tava do outro lado. Ou tem mais, não sei. Ah tá, o bicho foi se recuperar porque eles vieram me ajudar. Agora veio o... Opa. Esse é bem grande. Nossa, minhas armas não fazem porra nenhuma, hein, mano.
無理すんな。Ah, finalmente! Morre, Tiago! Kaikishu Kirato! Watashi no koto desu! Kaikishu, konna teido ka? Watashi mo o yaku ni tateta nara kouei desu! Hã? Hã? A Kai ficou ali! Isso resume a demo do... A demo do... God Eater 3. Bem legal o jogo. Ele sai agora em dezembro no Japão, dia 13. E no começo... Pelo que eu tô vendo aqui... Gente, se eu não tiver errado, aqui tá dizendo 9 de janeiro alguma coisa, não sei se é DLC ou acho que é DLC. Agora que eu tô vendo aqui, o jogo sai dia 13 de dezembro para PlayStation 4. No Ocidente o jogo sai para PC também. Até a próxima. Vou ver se eu faço mais alguma coisa ou não.